Salve galera, Black Jugger aqui com mais uma luta top pra você. Galera, não esquece de deixar o seu like não, curta aí, por favor, se inscreva, compartilhe. Vamos fazer desse o maior canal de jogos retrôs da história, filho, de jogos aliados, esse tem que ser o maior. Vamos junto, hein? Estou contando com vocês aí. E ó, não esquece, hein? Normalmente às 8h30, de segunda a sábado, temos live. 8h30 da noite, viu? É o pai, fio! Cê é louco! Shut up!
Yeah.